Ela não descobriu o que é uma cidadã. O cidadão, ele nunca vende o seu voto, ele não negocia o seu voto. Se o cidadão bem entender, ele não é capaz de oferecer o seu voto em troca de uma carrada de barro, ou de 100 reais, de 50, enfim. Não, nunca faça isso. Porque quando você faz isso, você perde a sua condição de ser humano, perde a sua condição de cidadão. E você perde também a sua independência. Porque você passou a ser dependente de alguém. Então, a sua independência, ela precisa ser construída com consciência. Então, é isso que eu defendo. Eu defendo que o recurso público tenha que ser transparente. Uma vez Julimar Silva eleito para vereador na cidade de Caxias, você terá prestações de contas no final de cada ano. No final de cada ano de mandato, eu prestarei conta do mandato. O que foi que eu fiz nesse ano? É inadmissível um vereador passar 4 anos na Câmara Municipal e ele não prestar contas com a população. Para mim, isso é um grave erro que uma pessoa faz, que depois de passar 4 anos na Câmara Municipal, ela não consegue prestar contas do que ela fez.